escola. Isso mesmo. Gente, minha farda tá aqui dentro desse saco. Por quê? Do curso. Aí eu já troco de roupa. Aí fica tudo aqui dentro. Mas aí, gente, eu não entendo. Eu me escoro sempre em algum canto. Que a minha farda, ela fica amarela. Não sei se dá pra ver. Mas peraí, deixa eu ver assim. Tipo assim, ela fica muito amarela. E a gente vai lavar ela hoje, então bora lá. Vem, Chloe! Bora. Meu quarto é uma bagunça, eu sei. Vem, Maria, vem. Ui, esqueci de trazer minha chinela. Gente! E a minha chinela é a... Vou passar correndo pra mim. Mas vai ser correndo mesmo. Vem! Ui, tá. Passei. Não, pelo amor de Deus, eu tenho que lavar essa pia primeiro. Vai colocar minha farda aqui. Cachorra! Eu tinha que ter pegado bem esponja, né? Peraí, gente, deixa eu ver se aqui tem a cachorra. E é isso, bora lavar, né, gente? Já peguei aqui as coisas que a gente vai... Agora esse jogo... Não, gente, pelo amor de Deus, eu não sirvo pra lavar roupa, né? Roupa não, sou minha farda. Aqui, ó, ó. Agora aqui, eu já saí, vai lavar também. A gente vai colocar um fardo aqui em cima. Ui, gente, caiu de novo a farda. Mas é isso, agora vamos lavar. Ah, não. Eu tenho que ir lá de novo pra ir até a gente. Chloe! Bora! Tô com medo de manchar minha farda agora de vermelho. Por causa que eu coloquei detergente vermelho. Aí, ó. A gente vai pegar. A gente vai pegar um escovão. E vai dar uma leve esfregada.
Pronto, farda limpa. Chloe! Subindo! Bora, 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 bora! Eita! Não, esqueci o detergente! Vai, Chloe! Vai, Chloe! Ela não deixou você! Peraí, que eu esqueci que tem que lavar uma blusa também! Agora, né, gente? Vamos lavar aqui. E é isso mesmo. Gente, eu sinto que tá faltando alguma roupa pra lavar ainda quando eu for lá pra dentro. Meu cropped preto, que eu nem uso muito, gente. Eu jurava que eu ia achar que eu ia usar demais isso aqui pra ir pro meu curso. Com uma calça preta, mas não uso tanto. E vamos de detergente, né? Pausa pro espirro. Ô, cachorra linda! Bora! Ai, gente! Vou pegar aqui minhas mangas. Entrou já. Eita! Chega as patas, tá molhada. Ei, vamos subir. Gente, aqui em casa tá uma bagunça. E é isso, a gente volta pra capa. Ei! Olha, vocês duas. E é isso, gente. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E se tiver gostado, deixa o like. Se inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações. E até o próximo vídeo. Tchau.